1992 estava chegando ao fim. E para todos nós lá em casa, parecia que tinha sido um ano mágico. Um ano de sorte, sabe? Onde tudo estava dando certo. O Rodrigo entrou para a faculdade, estava se dando bem. A Dani estava bem na carreira. Eu estava fazendo a minha primeira novela solo às 9, tinha voltado para a Globo. Então, a vida parecia assim, uma estrada linda, aberta. A gente só via coisas boas no horizonte. E de repente, tudo isso explodiu. Os caminhos se fecharam, nós de repente nos vimos completamente atordoados, não tinha mais horizonte nenhum. Eu entrei numa negação completa e eu ficava dizendo para o Nilson, mas não é ela, porque ela as pessoas conhecem. Então, quando dizem corpo, não é ela, não pode ser ela. E ficava esse grupo de fãs que o outro viu, ela foi sequestrada. Eu ficava já investindo emocionalmente na ideia do sequestro. Quando a gente está nas Américas, assim, a gente vê uma luz no meio do mar. Quando o carro ia parando, eu vi o tênis. Eu saltei do carro em movimento. Saltei e saí correndo para lá. Aí, à medida que você vai correndo, vai subindo a imagem, né? Até você ter a pessoa inteira. Ela estava lá em pé, ao pé dela, olhando assim, pensativamente para ela, estava o delegado Cidade, eu só vi ele. E aí eu peguei, você tem uma vontade, se levanta, sabe, você acha que a sua chegada é mágica, que você vai tirar ela dali. Daí a minha mão tocou esse contato. Tátil com a morte é horrível. A mão recuou horrorizada, porque aí você sente o que aconteceu. Sabe, é quando você realiza o que aconteceu, o frio da pessoa. Eu fui pegar nela, eu senti uma mão aqui no meu ombro, eu vi que era um guarda. E ouvi a voz do delegado Cidade dizendo, deixa, ela é mãe. E aí... Ai, gente, você tem vontade de recolher, de botar no seu ventre de novo, sabe? No ninho outra vez. Porque aí você se dá conta... Você não tem um filho, você nasce com um filho, porque depois que um filho nasce, você não consegue mais lembrar da tua vida sem a presença dele. Você não sabe em que canto ele estava da tua vida, mas ele estava. Qualquer que você lembra de você criança, você lembra de você adolescente, quando você nem pensava em ter filhos, mas ele estava ali. Né? Você repassa a sua vida e a presença dele está sempre ali, no seu sentimento. O que eu quis recolher ela para dentro de mim de novo. Foi tão duro esse momento e eu pedi para o delegado, ela estava com o olhinho aberto. E eu fiz assim. Né? E é uma coisa dura você fechar os olhos de um filho. Não fechou totalmente, mas fechou um pouquinho. E aí eu não senti mais nada. Eu vi que assim, a dor grande demais, anestesia. Você não sente mais nada. Eu fui invadida por um vazio. Era um cérebro sem rumo, tentando entender, tentando realizar que aquilo tinha acontecido mesmo, que era verdade. Não é mais. Você não... Eu... Só um pouquinho. E perguntei para o doutor Cidade o que foi. Ele disse faca, mas tinha outro carro. Fomos para a capela e no caminho... O dia estava amanhecendo e aí as pessoas estão
começando uma vida. E você fica admirado, né, de ver que nada mudou, o mundo continua o mesmo. Você não está mais ali, parece que você está à parte, você não faz mais parte daquilo, da vida, daquele cotidiano, era assim que eu sentia. Mas a vida continuava igual, tinha um que corria, o outro ia para o trabalho, e não é? E você percebe que nada compartilha do que aconteceu com você. Estava arrumando a Dani no caixão. Eu fiquei lá o tempo todo do lado dela. E eu lembro que eu ficava com a mão assim no rosto dela, como se teu dedo quisesse guardar, sabe, aquele tato, aquela sensação tátil, para sempre. Imprimir na sua pele aquela sensação. Aí a Marcela chegou e queria ligar para o Guilherme de Pádua, porque ontem, quando ele foi na delegacia, né, cumprimentar a família, ele saiu muito arrasado, ele está muito sentido. Ele falou para mim que posso ligar, que ligasse para ele quando tivesse marcado o enterro e aonde seria o enterro, quando tivesse essa informação, porque ele fazia questão de estar do seu lado. Você sabe que eu ouvi um recado desse do lado de um filho morto? Aí eu fui só cérebro, eu só ouvi a voz do Cidade na minha cabeça dizendo: se escapar do flagrante, a gente não prende mais. E dei a ficha de telefone para ela. Aí eu te digo, essa hora eu não sei, eu entendi o que é uma pessoa que tenha fé, embora não tenha sido atendida. Eu pedi para todos os santos. Eu pedi para Deus para reverter aquilo, sabe? Pedi para marcianos, se eles existissem, que eles interferissem. Pedi para o tempo, que será que eu tinha força para fazer reverter o tempo? Eu acreditei em tudo. Sabe quando você aceita todas as fés que existem no mundo? Todas. Foi um momento muito duro, porque foi um momento assim que eu me senti quase explodindo. De tanta concentração naquele pedido. Volte o tempo, volte amanhã de ontem, se existirem seres interplanetários, cheguem, sabe, se existe Deus, venha. Mas não foi assim, não aconteceu. Amigos chegaram ao velório da... Foi enchendo cada vez mais aquela capela. E o Milton Gonçalves começou a dizer para mim: nós temos que antecipar. E vai acabar sendo invadido, isso vai acabar numa tragédia. Eu dizia: não, não, não. É mais meia hora, é mais 2 minutos, entendeu? Eu não queria antecipar nada. Eu queria tê-la ali, mesmo que fosse daquele jeito. E chegou uma hora que a capela começou quase que a balançar. A sensação que a gente tinha era que balançava. E assim foi. Cinco horas da tarde, o corpo da atriz é enterrado no rio. E aplausos de uma multidão. Thank you.